apresentar para você o advogado que já está aqui nos estúdios da TV Transamérica, do programa Joãozinho Ribeiro. Ele que é advogado, previdenciário, trabalhista. Doutor Michel, é um prazer tê-lo aqui. Boa noite. Prazer é meu, Joãozinho. Obrigado por essa oportunidade. Boa noite, telespectador. E hoje vamos debater aqui direito previdenciário, direito trabalhista, né? E é muito importante esse trabalho, né, de conscientização da população, né, trazendo informações que são muito importantes para a população em geral, né, trazendo esclarecimento, né. A gente sabe que, apesar de hoje terem as agências do INSS, Ministério do Trabalho, Ministério Público do Trabalho, e tantos outros órgãos do governo, autarquias federais, a grande maioria das pessoas, da população em geral, carece de informações essenciais e até de informações mais técnicas, né? Coisa que o INSS não faz, né? Lamentavelmente. Eu sempre saliento que a busca por informação, ela tem que partir do cliente, né? A partir da população, do segurado, do trabalhador, que necessitando, estando numa situação onde houve uma complicação, necessitou de um benefício, teve uma rescisão de um contrato de trabalho, ele tem que ter a consciência de que a busca dele não deve parar no primeiro profissional, porventura que encontre, ou nas agências do próprio INSS. Ele tem que buscar sempre um profissional, né? No caso, essa é a grande importância de você buscar um advogado. E hoje em dia a gente tem uma questão fundamental que a gente precisa explanar para a população, que é a busca de um profissional especializado, um especialista, né? Como existem especialistas... Que tenha experiência. Sim, que tenha experiência diária. Hoje em dia, se você fica doente, você vai num clínico geral, ele vai te encaminhar para um especialista. O advogado é a mesma coisa, né? Existem hoje advogados que são especialistas em direito bancário, né, direito do consumidor, né? Que e o caso hoje do senhor é previdência. Previdência e que... direito do trabalho. Do trabalho. Né? Doutor Michel, quanto tempo faz que o senhor já está na área do trabalho, na área da previdência social, para essa pessoa que está em casa saber da capacitação do senhor? Olha, eu sou advogado há mais de 5 anos, mas eu já trabalhei em escritório de advocacia há muito mais tempo, né? Desde 2002, né? Mais até porque o advogado, para se formar, ele tem que fazer o estágio, né? Sim, sim. Já coloca a mão na massa. Sim. Só não assina porque não tem OAB, mas já pode fazer processo. Além das especializações, né? Em direito do trabalho e direito previdenciário, né? Hoje o profissional que não busca se atualizar, principalmente na área do direito, é um profissional que fica para trás e que, inclusive, pode prejudicar o seu cliente por causa da falta de informação, né? As decisões dos tribunais superiores e dos tribunais regionais, né? Elas mudam constantemente, né? E o profissional sempre tem que estar estudando e buscando informação por esse motivo. Para ajudar e defender os seus clientes. Sim, exatamente. Doutor Michel, eu quero fazer a primeira pergunta para o senhor. O que é o auxílio doença previdenciário? Bom, auxílio doença previdenciário, né? Bom, antes disso, eu gostaria de fazer um parênteses aí da importância do recolhimento previdenciário. Só tem direito aos benefícios que a previdência dispõe aquele que tem qualidade de segurado, salvo algumas hipóteses, que inclusive foram abordadas até pelo Dr. Everton, a questão da lei de Loas, mas aquilo se trata de uma assistência social. É um assistencialismo do governo para um grupo de pessoas. É um auxílio. É um auxílio, né? Não se confunde com... O auxílio não é um benefício, que o benefício tem 13º, no auxílio não. Na verdade, o auxílio, esse auxílio assistencial, ele não possui 13º, né? Ele não gera pensão por morte. Se a pessoa quiser fazer lá um empréstimo consignado, ela não pode fazer, né? É um auxílio. Aí eu não sei, né? Eu teria que ver com a financeira se de repente elas emprestariam dinheiro. Não, mas eu posso dizer para o senhor que eu já acompanhei muitas pessoas que recebem auxílio e não conseguem. É um pouco... Só quando tem uma aposentadoria, né? Se tiver uma aposentadoria. Conceder um empréstimo para uma pessoa que pode perder aquele auxílio a qualquer momento. Então, o auxílio-doença... Hoje ele é um dos benefícios mais requeridos junto à Previdência Social. Para ter direito ao auxílio-doença, a pessoa tem que ter a qualidade de segurado, né? Ela tem que estar contribuindo com o INSS, né?
seja na modalidade de contribuinte facultativo, tá? Contribuinte individual ou empregado, né? Então, é muito importante esse primeiro contato com o direito previdenciário, porque muitas pessoas chegam até o nosso escritório e elas querem saber se elas têm direito ou não. Então, tem direito aquele que contribui com a Previdência Social, né? Mesmo você não contribuindo com a Previdência Social, não pagando o boleto ou estando desempregado, você tem direito, porque hoje a Lei 8.213 de 91, a lei que regula sobre o regime da Previdência Social, ela tem algumas previsões específicas nela, que são períodos chamados período de graça. É um período que a pessoa fica sem contribuir com o INSS e mesmo assim continua segurada. Tá? Tem direito a todos os benefícios, né? O INSS hoje, ele reconhece esse período de graça 12 meses, né? Muito embora a lei... Um ano. Muito embora a lei, ela traga outras hipóteses sobre... uma das as outras hipóteses seriam aquela que a pessoa já contribuiu mais de 10 anos e nunca perdeu a qualidade de segurada, ela teria direito a mais 12 meses. Ou a pessoa que comprove que está em situação de desemprego, né? Então, ela teria direito a exceção por mais 12 meses, né? Só que o INSS, ele não reconhece isso. Ele só reconhece os 12 meses, tá? Então, a pessoa, ela estando dentro daquele período dos 12 meses, ou mesmo estando empregada, ela vai ter direito a auxílio-doença se ela estiver inapta para o trabalho, tá? Ela apresentando uma incapacidade para o trabalho, seja ela temporária ou definitiva, né? Se for definitiva, ela vai ter direito à aposentadoria por invalidez. Mas se for temporária, ela vai ter direito ao auxílio-doença, tá? Tá. O escritório do senhor fica na onde, doutor? Fica na Rua África, número 74, ao lado da agência do INSS, em Pinhais. Lá em Pinhais? Em Pinhais mesmo. E os telefones são esses aqui que estão no rodapé do vídeo? Exato. 3033-2533, 3017-0027. Doutor Michel, eu quero falar com o senhor, quero fazer uma pergunta. O que é o benefício pensão por morte? Pensão por morte, melhor dizendo. Bom, pensão por morte é um benefício previsto na lei 8.213, 91, também. E essa a pensão por morte é um benefício que é devido aos dependentes do segurado, tá? Então, quem são esses dependentes? Quem tem direito, né? Primeiramente, eu gostaria de explicar essa questão, uma questão um pouco técnica, mas é uma questão que sempre traz muita dúvida para as pessoas em geral que não conhecem a lei, né? Então, hoje a lei ela traz os dependentes do segurado em classes, tá? Sendo que cada classe exclui a classe imediatamente após ela, né? A primeira classe estão os herdeiros, os filhos do segurado, né? Tem direito? Os filhos. E o cônjuge, né? A esposa. E o cônjuge. Ah, já que a esposa tem direito, e se ela não é casada, doutor? Tem direito também? Exatamente. Ela tem direito também, mesmo não sendo casada, no papel, não... Mas se ela comprovar que ela era convivente, que ela convivia com o segurado, ela vai ter direito sim à pensão por morte. Se ela tiver um filho é fácil, porque certidão de nascimento tem o nome dos dois. Mas não é só isso, Joãozinho. Além de ter filho, tem que comprovar que vivia junto e que principalmente que dependia economicamente do segurado. Porque tem pessoas que podem usar de má fé. De repente a pessoa tem um filho lá com o cidadão lá, não mora com ele, o camarada morreu, ela vai lá no INSS. Exatamente. Hoje em dia o que acontece, alguns casos que já vieram ao meu escritório é de pessoas que tiveram filhos juntos, mas se separaram, e às vezes o filho recebe a pensão por morte, tem direito também, mesmo dividindo com a outra companheira ou com outros filhos de outro relacionamento, ela pode ter direito sim se ela comprovar que ela dependia economicamente. Então a palavra-chave é dependência econômica hoje. Tá bom. Doutor, vamos dar uma pincelada no direito do trabalho. Teve um colega meu que me ligou, falou, Joãozinho, preciso que você me sane uma dúvida. Eu trabalhei alguns anos em uma empresa, a empresa me mandou embora, já tem 3 meses, porém, não me pagam a rescisão. Eu já estou passando dificuldade, a empresa não paga a rescisão. O que fazer, doutor? Bom, é uma pergunta que tem duas respostas. Inicialmente, essa pessoa deverá
procurar um profissional habilitado, um advogado, né, mais especificamente, especialista no direito do trabalho, tá? E contar o seu caso, né, se por acaso não recebeu alguma parcela, e esse profissional vai orientar essa pessoa da melhor forma possível, mas e, lógico. Ele é humilde, é uma pessoa muito humilde, muito simples. Sabe o que ele falou para mim, doutor? Ele falou para mim o seguinte, falou, Joãozinho, eu não quero colocar ninguém no pau, nunca coloquei ninguém no pau, eu respondi para ele o seguinte, falei, meu amigo, eu não vou citar o nome dele aqui, cara, a empresa não está nem aí para você. Se você não buscar o seu direito, você vai perder o seu direito. E você tem direito. Falei besteira? Não, tá corretíssimo, Joãozinho. Essa pessoa, como eu falei, ela deve procurar um advogado. Esse advogado vai orientar, com certeza, para que ele entre com uma reclamatória trabalhista e lá pleiteie todos os direitos que lhe são devidos pelo fim do contrato de trabalho, né? Quando há o fim do contrato de trabalho, dependendo da modalidade da dispensa, o trabalhador vai ter diversos direitos. No seu caso, mais especificamente, me parece que ele vai ter direito a, né, 13º, férias proporcionais, né, vai ter direito ao aviso prévio, indenizado, nesse caso, né, e os depósitos de FGTS, multa, né. A empresa não quis pagar ele, mas a partir do momento que ele constitui um advogado e o advogado defendê-lo, aí muda de conversa, doutor. E é demorado? Olha, depende, né? Hoje depende também da onde que essa pessoa vai distribuir essa ação. A justiça hoje, como é notoriamente sabida, não é rápida, tá? Demorosa. Eu indico o meu cliente e até numa audiência de conciliação a compor um acordo, né? Mas claro, se não for possível, a reclamatória pode se estender por algum tempo. Mas é melhor resolver a situação do que não fazer nada, porque inclusive essa negativa do empregador em pagar os direitos trabalhistas, ela pode gerar reflexos tanto no âmbito previdenciário como no âmbito trabalhista, né? Porque depois a pessoa vai tirar o CNIS e no vai ter data de entrada e não vai ter data de saída. Entendi. Ali. E depois o INSS não pode não querer reconhecer esse período. Entendi. E no âmbito trabalhista, por óbvio, né? A carteira vai estar em aberto ali, né? É um registro que não foi dado baixa e não vai ter direito ao seguro-desemprego, ao saque do FGTS e entre tantos outros benefícios que ela teria. Doutor Michel, quero agradecer a participação do senhor, convidando o senhor para voltar na quinta-feira que vem, porque é extenso o assunto trabalhista. Eu só queria que o senhor colocasse mais uma vez a inteira disposição das pessoas que estão nos assistindo em Curitiba, em toda a região metropolitana e principalmente no município de Piais, o endereço do escritório do senhor. É na Rua África, número 74, em Pinhais, né, ao lado da agência do INSS. O telefone? É o 3033-2533. As pessoas podem ligar para tirar dúvidas referente ao direito do cidadão? Exatamente. Ela ligando lá para o escritório, a gente vai dar toda a orientação para as pessoas que lá ligarem. Mas eu volto a deixar um lembrete que é muito importante que a pessoa procure seus direitos, né? Procure um advogado de confiança, pode ser um advogado da família, pode ser um advogado que ela conheça, um advogado, um vizinho, né? Um conhecido, alguém que seja indicado, né? Um profissional especialista na área. Tá? Obrigado, doutor. Boa noite para o senhor. Até a próxima quinta-feira. Não temos tempo para mais nada. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Tenha uma boa noite. Que Deus lhe abençoe. Até amanhã, às 21h30, aqui na TV Transamérica. Tchau, tchau, gente.